antes de vocês assistirem esse vídeo, tá rolando uma rifa de um kit 70mm piratão, aonde o ganhador pode escolher pra qual moto ele desejar, por apenas R$1, rapaziada. Olha aí, ó, por apenas R$1 você concorre ao kit 70mm piratão, e os três primeiros que mais comprar vai ganhar uma camiseta de brinde. Essa camiseta está na foto aí, tanto a preta ou a vermelha. O ganhador também pode escolher o tamanho e a cor da camiseta, né? Camiseta e brindes, rapaziada. E pra vocês comprar essa rifa por apenas R$1, vai estar um card aparecendo aqui em cima na sua tela. Você clica nesse card, você vai ser redirecionado direto pro site da nossa rifa aí, site da Auto Giro. Beleza, rapaziada? Lá você pode comprar o tanto de números que desejar. E o sorteio vai ser dia 1 do 3. Vai ser quarta-feira que vem, próxima quarta-feira agora. Beleza? Bora pro vídeo aí. Salve, rapaziada! Bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos dar o primeiro rolê na CB300 Turbo. Certo, rapaziada? Olha aqui, ó. CB300 Turbo do Murilo Gomes. E aí, Murilo? Tá filé essa moto? Tá andando dia a dia com ela aí? Como cara, tá? Eu tô surpreso com o quanto ficou boa essa motoquinha aqui pra andar. Parece uma moto original pra andar, de lenta, de rápida. Ficou perfeita, não falha. E é uma moto que tinha 20 cavalos e agora tem 34 cavalos na roda. Andando com 0,6 de pressão de turbo e na gasolina. Tudo original. Bico, bomba, rapaz, tudo original. Rapaz do céu! Transformou a motinha. Top, hein? Ô, ô, Cauê! Ô, Cauêzão! E tá do mesmo jeito, né? Deixou o race, viu? É, ele gostou, viu? É, ele gostou. Bichão pilantrinha, rapaz. É que ele não quer dar o braço a torcer. Só que eu vou dizer uma coisa. Lá no meu canal, teve um monte de gente que foi lá nos comentários e falou que a moto era mais bonita do outro jeito. Quero ver os prints, então. A moto se estila. Para, rapaz. Não parece a moto aqui, não, rapaz. Misericórdia. Olha aí. Ficou top a moto, rapaziada. Ele tá careca de saber que a moto é mais bonita desse jeito. Ela tá careca de saber. Esqueceu do bonel. Ó, mas é o seguinte, mano. Eu quero testar essa moto aí. Você vai andar? Eu vou andar agora. Ah, quero ver. E aí, Cauê? Tem como você fazer seu cameraman agora? Claro, na hora. Ó, e agora é o seguinte, deixa eu falar uma coisa pra você. Ah. Essa moto, eu fiz um vídeo e ela não marcava velocidade. Tá vendo? Ninguém sabe a velocidade que essa moto tá, mas eu vim acelerando aqui, eu já vi que o bagulho tá na hora. Eu vou passar uma motinha na rua. Então marca a velocidade, marca tudo agora. Ó, desculpa o cacete, desculpa o cacete. Ó, pode pegar o meu lá. Aqui, ó, e se você pegar isso aqui, não pode? Nossa. Pô, o meu tá até com câmera aí. Mas você quer que esse capacete mesmo? Não, pô. Mas acho que você não vai enxergar nada. Enxergar, se eu ir com ele. É, na verdade. Bota um capacete. Pega lá dentro dos dedos, essa linha. Nossa, minha máscara de solda, aquela loja do mecânico me deu. Cadê o seu, mano? O meu tá ali, ó. Mas eu acho que você vai quebrar, meu. Você é muito cabeçudo. Meu? O capacete não serve. Não, não é cabeçudo, é queixudo. É verdade. Nossa, mas cabelo na cabeça aqui não. Vai quebrar com o próprio queixo aí, caralho. Vai estragar. Ah, não, hein, Sergio? Não, olha aqui, ó, ó, olha aqui, olha aqui. Não, vai, olha. Vai amassar, o queixo dele não passa. Estraga o capacete dele, caralho. Tem segredo pra andar ou se é uma moto normal? Segura! Não, faz engatada, é só apertar a embreagem que faz.
essa moto, ela tá curta porque a transmissão tá original. Transmissão original? Original, tudo original. Eu filmei a moto. Depois eu vou soltar. Deu 170 por hora do jeito que tá. Transmissão original? Original. Mas tá com giro aberto. Tá com 10 mil giros abertos. Tá com 1000 giros abertos só. 1000 giros deu. Não, porque eu tinha essa CB3 original, ela dava 162 original. 62, abriu 162, dava. Só que assim, essa moto dá pra abrir mais RPM, mas como assim, a gente tá num projeto que é teste, tudo é teste, então eu abri só 1000. Mas dá, tem um monte de moto. O Neguinho falou que a moto dele girava 12 mil. Você tem a sorte de ter um amigo aqui, tá? Por quê? Eu vou patrocinar a transmissão pra você. Aleluia! O Diome, tá? Você sabe que esse motor, você não tá sabendo ainda, mas patrocina alto giro. Se quebrar, né, vamos montar o quê? Mais forte, né? Mais forte. Vai alto giro. Tem uma transmissão, essa transmissão vai ter a venda no... No site, no Mercado Livre, não tem? Tem. Mas é só um passe fino. Mas a transmissão coroa de alumínio? Não. É coroa normal. Coroa a de alumínio aço. É só tem pra titã, por enquanto. Não, vamos fazer pra ela. Também. Vai dar pra fazer, a galera tá pedindo. Será que os caras querem? Ah, deixa eu comentar pra vocês quem é coroa de alumínio. Mas eu tenho a coroa, na verdade, de passe de titã, 428, pra Twin 600B300. E a correntinha douradinha? Correntinha douradinha 420. Já vamos pôr dessa aí já então. É só afinar. Eu pego. Vou pro 420 então. Será que aguenta? Porque já tá com 34 cavalos essa moto. Rapaziada, ó, pra vocês terem ideia. De 520, nós vamos passar pra 420. Nossa. Mano, é um milímetro de corrente, mano. Eu não sei se vai. Porque minha ideia agora é que essa moto, nós estamos testando, andando, o motor tá aguentando. Já segurei velocidade nela, deixei limitar a quinta marcha. Mais turbina agora, né? Antes fazendo mais barulho, né? Fazendo mais barulho. Ela tá amaciando a turbina, tá ligado? Vai amaciando. Conforme vai vermelhando ela, vai amaciando. E agora eu vou pôr um quilo de pressão. Então vamos meter a transmissão ali? Então vou lá na loja buscar, na outra loja. Próximo vídeo aí, né? Vai. Demorou. Eu vou ver se eu faço um vídeo, se eu pôr desse aqui, o quanto ela deu com essa transmissão, pra comparar com a outra transmissão. Faz um outro vídeo. Demorou. Tá falando do vídeo. Por que que você não vai então e vai com ela e filma pra ver quanto que dá? Filmar. Depois a transmissão e depois a transmissão. Então beleza, o próximo vídeo vai ser esse teste. As duas transmissões já top speed, já vão funcionar. Só promete a coisa pra mim, você vai cuidar dessa, não vai quebrar a moto não. Então, cuidado. Beleza, rapaziada? Deixa o comentário, se inscreve no canal. Vai lá no canal do Murilo também, vai estar na descrição, hein, rapaziada. O Murilo tá chegando já uns 100 mil já. 85, vamos ver se ele chega a 100 mil. 100 mil, rapaziada. Será que os caras conseguem fazer chegar a 100 mil? Ah, consegue, mas é tudo por gambá. Quanto paga, né? quanto paga naquela plaquinha lá de 100 mil? É de graça? Aquela de 100 mil lá? Não, tem que pagar alguma coisa. Não, tem que ter 100 mil. Ah. É de graça. Mas não paga nada? Mil. Não. Ah, bom, achei que tinha que paga pagar. Não, paga nada. Tem uma falsificada pra vender, sabia? Ah, é? É, nego faz pra vender, mano. Vamos comprar uma, então. Não, é só 100 mil. 100 mil pra ganhar a placa, rapaziada. O Murilo falou assim que vai sortear a placa, vai rifar a placa. Ó, se der 100 mil, se os caras chegar a 100 mil inscritos no meu canal, eu vou dar um brinde. Deixa eu pensar o que eu vou dar. Eu vou dar um pix. Uma turbina dessa. De turbina? Não, vou fazer um pix de... Quanto? Um pix? Fala um valor. De... Vou sortear um pix. Vou sortear um pix. Tem só um pix de milada, mil, né? Milada. Mil conto? É, mil conto, mano. Vale? Vale. Então vai, eu vou fazer um sorteio de milão lá no meu Instagram, murilogomes.87. Aí, comenta na última foto que tiver lá e os comentários eu vou sortear milão na grana se der 100 mil inscritos. Aí ficou bom, hein? É isso aí, rapaziada. Então, até o próximo vídeo e tchau, obrigado. So I ain't coming down.